Aí eu cheguei e falei, é exatamente isso que você tá vendo. Aí não teve nenhuma chance comigo, né? Sonic vai começar agora. Ok, boa sorte aí, amiguinho. Olha. E sejam bem-vindos ao Sonic Scoop, onde vocês podem acompanhar as notícias do ouríssimo maneiro Sonic. E eu sou seu apresentador e melhor amigo dele, Tails. Só que hoje estamos falando de algo relacionado a um dos grandes perigos que o Sonic já enfrentou tentando salvar o mundo. E nenhum deles é mais perigoso do que o Dr. Eggman. E para isso, nós temos um convidado um tanto inusitado. Então, galera, recebam o capanga número 1 dele, Orbot! Oi, pessoal! Bem surpreendente, eu sei. A gente já se ajudou uma vez. Ou quase. De qualquer forma, eu imaginei que você fosse a melhor opção para dar informações sobre o Eggman. Ou, se eu for chamar pelo nome dele, Dr. Ivo Robotnik. Exato. Eggman foi um nome que Sonic inventou para caçoá-lo. Porém, o chefe ficou tão embirrado com o nome que resolveu tomá-lo para si, só para tirar a graça do Sonic. E ficou com ele desde então. Ué, mas quem se deu bem no final foi o Sonic. Na verdade, eu acho imponente o fato dele ter tomado o nome. Ah, você tá forçando a barra. Vocês também, não? Ah, tá bom. Enfim, o Eggman gosta de sair por aí raptando animaizinhos inocentes para usar como baterias vivas pro exército de robôs dele. Ah, sim! Esses robôs são chamados de Batniks. E eles podem imitar animais, plantas e, coisas além da imaginação. Como se já não fosse ruim, ele tenta usar essas coisas para dominar o mundo. Por quê? Os objetivos variam, mas o que importa é ele estar no controle. Seja estando acima de todos ou dominando cidades para construir tributos para si mesmo. O que ele quer é estar no centro das atenções. Pra um cara de 300 de QI, ele já devia saber que não adianta ele fazer nada disso. Não é à toa que ele se chama Eggman, né? De tão egocêntrico que ele é. Já chega dessa palhaçada! Não adianta desligar o navegador, o celular ou mexer no seu VPN. Sou eu, Dr. Eggman, a maior mente científica do mundo! Eu estarei respondendo às perguntas de agora em diante. A primeira pergunta é: não registre seu próprio nome, Cubot. Primeiro Orbot, agora essa. Programar já não é mais como antigamente. Enfim, vamos continuar. Quem é este outro ouriço com quem você trabalha às vezes? Seria o Dark Sonic? Não, esse é o Shadow, o que se chama de a forma de vida suprema. Ele foi criado pelo meu avô, Gerald Robotnik. Genialidade é uma coisa de família. Eu libertei Shadow do bunker secreto que estava no controle da GUN. A GUN, ou GUN, também conhecidos como os Guardiões Unidos das Nações. Mas sempre que eles tentam se meter comigo, eu consigo acabar com eles. Mas no final das contas, Shadow virou mais uma pedra no meu sapato. Ele não é um dos amigos do Sonic, mas ele ainda é um problema. A próxima pergunta vem do Sky Patrol, e aqui diz: você realmente achou que iria hackear a minha stream? Não, pera, não, não, Tomou, a conexão tava neném! Aê, certa! voltamos! Desculpa, gente. Mais uma vez o Eggman tentando estragar o rolê. Enfim, espero que vocês tenham absorvido mais conhecimento aqui hoje. E lembrem-se, conhecimento é poder. E Eggman, sendo super gênio, é extremamente poderoso. Poderoso vírgula, porque ele não ganha da gente. E se você também é contra o Império Eggman, não se esqueça de curtir, comentar e se inscrever. E até a próxima, TailsTubers! Se cuidem! Tchau, gente! Podem me chamar de novo na próxima. E não se esqueça, vocês podem fazer perguntas sobre mim na próxima vez, tá?